Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano, Vatican Media, que passa a transmitir diretamente da Praça São Pedro a oração Mariana do Ângelus com o Papa Francisco neste quarto domingo do Advento, 23 de dezembro. Com vocês nos estúdios, Bianca Fracalvieri. Uma saudação especial às emissoras que a partir deste momento estão sintonizadas conosco. No Brasil, em Portugal e nos países africanos de língua portuguesa. Uma saudação especial também a quem nos acompanha no YouTube e no nosso portal vaticannews.va. As imagens do Vatican Media nos mostram já a Praça São Pedro, com milhares de fiéis, peregrinos e turistas, à espera então de rezar com o Papa Francisco, momentos antes de nós festejarmos o Natal. O Papa, que na sexta-feira fez as suas felicitações, seja aos membros da Cúria Romana, seja também aos funcionários do Estado da Cidade do Vaticano e a seus familiares, e também ao Papa Emérito Bento XVI. O Papa foi até o mosteiro Mater Ecclesiae, que fica justamente nos Jardins Vaticanos, para fazer as felicitações de Natal ao Papa Emérito. O último encontro entre os dois, recordamos, foi em outubro passado, quando Francisco visitou o Papa Emérito na véspera da canonização de Paulo VI e Oscar Romero e também de outros cinco beatos. Outro encontro ainda este ano foi em junho, por ocasião do consistório, quando o Papa foi até o mosteiro na companhia dos 14 novos cardeais para um momento de oração com Bento XVI. A Praça São Pedro, que está com um tímido sol na manhã deste domingo, e a temperatura neste momento é de 14 graus. E as cortinas então do Palácio Apostólico se abrem, o Papa Francisco saúda a multidão. Vamos então nos preparar para ouvir a sua alocução que antecede a oração Mariana do Ângelus. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Queridos irmãos e irmãs, bom dia. La liturgia di questa quarta domenica di Avento A liturgia deste pone quarto in domingo do primo Advento piano la coloca em figura di destaque Maria, a figura de la Maria, Vergine Madre, in a Virgem attesa Mãe, di à dare la espera luce de dar Gesù, à luz il Jesus, Salvatore del o mondo. Salvador do mundo. Fissiamo lo sguardo su di lei, Fixemos o olhar sobre ela, modello di fede e di modelo carità. de fé e de E caridade. possiamo chiederci E podemos nos perguntar: quali erano i suoi quais eram pensieri os seus nei mesi della pensamentos attesa? nos momentos, nos meses de espera? La risposta viene proprio dal brano evangelico A di resposta oggi, vem del precisamente do racconto della trecho visita di evangelico de Maria hoje, a narração da alla sua visita de anziana Maria parente à sua Elisabetta. idosa parente Isabel. L'angelo Gabriele l'aveva svelato O che anjo Elisabetta Gabriel aspettava lhe un havia figlio revelado ed que era Isabel già al esperava um sesto filho mese. e já estava Ora no la sesto Vergine, mês. che aveva appena Então, a concepito Virgem, que Gesù tinha per opera acabado di de Dio, conceber era Jesus por partita obra in de fretta da Deus, Nazareth, partiu apressadamente de in Galileia, Nazaré, na per Galileia, raggiungere i para as monti della montanhas Giudea da Judeia, e trovare sua cugina. para encontrar a sua Dice prima. il Vangelo, entrata nella Diz o casa di Evangelho: Zaccaria, entrou na salutò casa de Elisabetta. Zacarias e cumprimentou Sicuramente Isabel. si felicitò con lei Certamente se per la sua felicitou com maternità, ela por sua come a sua maternidade. volta salutò Maria Assim como por dicendo: sua vez, Benedetta Isabel tu saudou fra le Maria, donne, dizendo: e Bendita és benedetto il tu frutto entre del as tuo mulheres, e grembo. bendito é o Ma fruto che do teu cosa temo? ventre. Che la madre Como del mio posso Signore venga da merecer me, que a mãe do meu Senhor me e venha subito visitar? nell'oda la fede, E logo louvou a sua fé. beata colei che ha creduto Bem-aventurada aquela que nell'adempimento di acreditou, ciò porque che il será Signore le cumprido ha o que o detto. Senhor lhe prometeu. Evidente il contrasto tra É Maria, evidente o che ha avuto contraste entre fede, Maria, que teve fé, e Zaccaria, il e marito di Zacarias, o Elisabetta, marido de Isabel, il quale aveva o dubitato qual e não non tinha aveva creduto acreditado alla na promessa promessa do dell'angelo, anjo. e per questo rimane E por muto isso ficou fino alla mudo nascita di até o Giovanni. nascimento de È un João. contrasto. É um contraste. Questo episodio
ci aiuta a leggere. Este episódio nos ajuda a ler com uma luz especial o mistério do encontro do homem com Deus. Um encontro que não é marcado por clamorosos prodígios, mas é marcado pela fé e pela caridade. Maria, de fato, é bem-aventurada porque acreditou. O encontro com Deus é fruto da fé. Zacarias, ao invés, que duvidou e não acreditou, ficou surdo e mudo. Por quê? Para crescer na fé durante o silêncio. Sem fé, se fica inevitavelmente surdo à voz consoladora de Deus e se é incapaz de pronunciar palavras de consolo e de esperança para os nossos irmãos. Nós vemos todos os dias as pessoas que não têm fé ou que têm uma fé muito pequena e que quando tem que se aproximar a uma pessoa que sofre, diz palavras de circunstância, mas não consegue chegar até o coração, porque não tem força. Não tem força porque não tem fé. E se não tem fé, não vêm as palavras que chegam ao coração das outras pessoas. A fé, por sua vez, se alimenta na caridade. O evangelista narra que Maria se levantou e se dirigiu apressadamente, não com ânsia, não ansiosa, com pressa, mas em paz. Levantou-se, um gesto repleto de esmero. Ela poderia ter ficado em casa para preparar o nascimento do seu filho, mas ao invés se preocupou mais com os outros do que consigo mesma, demonstrando nos fatos já ser discípula daquele Senhor que carrega no ventre. O evento do nascimento de Jesus começou assim, com um simples gesto de caridade. Na verdade, a caridade autêntica sempre é fruto do amor de Deus. O Evangelho da visita de Maria a Isabel, que ouvimos hoje na missa, nos prepara para viver bem o Natal, comunicando-nos o dinamismo da fé e da caridade. Este dinamismo é obra do Espírito Santo, o Espírito de amor que fecundou o ventre virginal de Maria e a levou ao serviço da idosa parente. Um dinamismo repleto de alegria, como se vê no encontro entre as duas mães, que é um hino de alegre exultação no Senhor, que realiza grandes coisas com os pequenos que confiam nele. Que a Virgem Maria nos dê a graça de viver um Natal extrovertido, mas não disperso, extrovertido. Que no centro não esteja o nosso eu, mas o tu de Jesus e o tu dos irmãos, especialmente daqueles que necessitam de ajuda. Então deixaremos espaço ao amor, que também hoje quer se fazer carne e vir habitar no meio de nós. Angelus Domini, nunc habet Mariae. E concepit Spiritus Sanctus. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Il Verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.
Ora pro nobis, Santa Dei Genitris. Dignificiamur promissionibus Christi. Gratiam tuam quae sumus Domine mentibus nostris infunde. Ut qui angelo annunciante Christi Fili tui incarnationem cognovim, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur. Preunde in Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicur erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicur erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicur erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis Requiem aeternam dona eis Domine. Lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Exsumque tuque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Amen. Papa Francisco então rezou a oração Mariana do Ângelus e agora saúda a multidão. Queridos irmãos e irmãs, o meu pensamento vai neste momento às populações da Indonésia, atingidas por violentas calamidades naturais, que causaram graves perdas em vidas humanas, números desaparecidos e desabrigados e graves danos materiais. Convido todos a se unirem a mim na oração pelas vítimas e os seus entes queridos. Estou espiritualmente próximo aos desabrigados e a todas as pessoas provadas, implorando de Deus alívio em seu sofrimento. Faço um apelo para que não falte a esses irmãos e irmãs a nossa solidariedade e o apoio da comunidade internacional. Vamos rezar juntos. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Saluto tutti voi. Saúdo todos vocês, fiéis de Roma e peregrinos da Itália e de vários países. Depois de amanhã será Natal. E o meu pensamento vai em especial às famílias que nesses dias se reúnem. Quem vive longe dos pais parte e volta a casa. Os irmãos buscam ficar juntos. No Natal, é bonito e importante estar juntos, em família. Mas muitas pessoas não têm esta possibilidade, por vários motivos. E hoje gostaria de me dirigir de modo especial a todos aqueles que estão longe de suas famílias e de suas terras. Queridos irmãos e irmãs, o nosso Pai Celeste não esquece de vocês e não os abandona. Se vocês são cristãos, faço votos que encontrem na igreja uma verdadeira família, onde experimentar o calor do amor fraterno. E a todos que estão longe de suas famílias, cristãos ou não cristãos, eu digo, as portas da comunidade cristã estão abertas. Jesus nasce para todos e doa a todos o amor de Deus. Desejo a todos um bom domingo. Não se esqueçam de rezar por mim. Um bom almoço e até logo. Este, então, foi o Ângelus do Papa Francisco. Neste domingo, 23 de dezembro, de modo especial, o Papa fez um apelo pela Indonésia, que esta madrugada foi atingida por um tsunami e cerca de 170 pessoas morreram
e há cerca de 700 feridos. E assim nós encerramos esta transmissão, convidando você, amigo ouvinte, telespectador, a visitar a nossa página vaticannews.va/pt e também as nossas redes sociais. A todos, um bom domingo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.